Vai me derrubar. Isso que não pode. Desiste. Eu vou desistir. Caralho, esse cara tá fechando aqui, ó. Desculpa. Oh, mano, para de fazer bagulho feio, tio. Ó, vai zoar o motor da moto toda. Já zoou o motor da moto. Vou dar uma fuga neles agora pra ele largar a mão do seu otário, que ele derrubou os outros. Se liga. Cadê a good car? Se liga essa daqui, tropa. Enguicei, tá? Enguicei, tá? Pra parar a mão de ser bobo. Pera aí, que o bagulho tá louco pro meu lado, vida. Mano, eu esqueci onde que é o lugar. Calma aí, que eu tô dando fuga aqui de duas viaturas. Vai demorar um pouco. Eu não posso parar agora não, mano. Não, eu vou preso. Mano, onde que é a fuga? Ou já foi? Tô nem rampando, tá? Não adianta chorar que o pai tá rompando que não tá não. Vai te dar a ursa. Guicei. Ah, mano, para de fazer esses bagulho, tio. Já zoou o motor do carro todo, da moto, mano. Caralho, tio, quer ficar derrubando na moto, caralho? Bagulho feio, velho. Aí, ó, mano. Fica de graça, caralho. Poder respeitar. Olha lá, mas o que papel é hoje? Vai ter que
Vai tomar agora de bobo. Vai tomar de morador agora, se liga. Pega eu aí agora. Meu Deus. O bloco do bambu vai tomar o salvão. Oh, hoje a favela vai pocar. Pra ser respeitado, sem tu vacilar. O bloco do bambu vai te dar um salvão. Hoje a favela vai pocar. Na mão. Ah, seus polícia vacilão. Comigo não, pai. Esqueça. Vai ficar enguiçado, é o homem. Chora menos, filho. Pode zoar o motor da moto aí quando vocês quiser. É poucas pra vocês, tá? Quem gostou dessa? Lucas Vieira, mano, muito obrigado aí pelo like. Batemos 10. Valeu, família. É nóis. Pode vir alastrar o pai, filho. Pode vir fazer bagunceio, querer zoar o motor da moto, derrubar nós. Vai pegar nunca. Já volto, deixa eu só ver o que a Jaquiria.